quando Getúlio assume, a promessa era fazer a Constituinte de imediato. Eles andavam como dono da terra, como senhores feudais da terra. O sentimento e a atuação era de uma cidade ocupada. Esse estado de coisas era preciso fazer cessar. A despeito da vontade do Getúlio, porque ele vê insatisfação no Rio Grande do Sul, em Minas Gerais, principalmente em São Paulo. Nesse momento, o Vargas começava a desconfiar que haveria uma revolução. O comandante Bastos, que não tinha os armamentos pesados de canhão, jogou o barco com toda a força caminhando na Capitânia Revoltoso. Foi conhecido como Fábrica de Heróis. Fábrica de Heróis. Fábrica de Heróis. Os jornais paulistas, Eleutério era conhecido como a Fortaleza de Eleutério. A maioria, quase 100%, não sabia nem manejar um fuzil. Sinistra.